Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje vamos falar sobre um dos maiores mistérios e pilares da fé católica, a Eucaristia. Para muitos de nós, a Eucaristia é um dos momentos mais profundos da celebração da missa, mas você já parou para refletir o que realmente significa? A Eucaristia é mais do que um simples rito ou símbolo. Segundo a doutrina católica, ela é o verdadeiro corpo e sangue de Cristo, oferecido a nós em cada celebração eucarística. Esse mistério, chamado de transubstanciação, nos ensina que mesmo mantendo a aparência de pão e vinho, após a consagração, esses elementos se transformam substancialmente no corpo e sangue de Cristo. A cada vez que participamos da Eucaristia, não estamos apenas recordando o sacrifício de Jesus, mas participando ativamente desse mesmo sacrifício, que se torna presente de forma mística e real. A Eucaristia é o ponto mais alto da nossa comunhão com Deus. Jesus nos disse: "Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele", João 6,56. Ao recebermos a Eucaristia, nós nos tornamos um com Cristo e com toda a Igreja. É o alimento espiritual que fortalece nossa alma, nos dá graça e nos aproxima da vida eterna. Não é à toa que ela é chamada de sacramento do amor. É o próprio Cristo que, em sua infinita bondade, deseja estar intimamente unido a cada um de nós. Além disso, a Eucaristia tem um profundo caráter comunitário. Ao participarmos da ceia do Senhor, não estamos apenas em comunhão com Cristo, mas também uns com os outros. A Eucaristia nos lembra que somos um só corpo em Cristo, chamados a viver em fraternidade, caridade e serviço ao próximo. Aquele que recebe a Eucaristia é impelido a viver o amor que Cristo nos ensinou, sendo testemunha do Evangelho no mundo. Por isso, a Eucaristia é o coração da vida cristã. Ela nos ensina o verdadeiro sentido do sacrifício e do amor incondicional. Participar da Eucaristia é entrar em contato direto com o mistério da redenção, é ser preenchido pela presença real de Cristo que se oferece por nós. Então, que tal olharmos com ainda mais profundidade para esse momento tão especial? Na próxima vez que você participar da missa, lembre-se de que na Eucaristia, o próprio Deus se doa a você, para que sua vida seja transformada pelo amor e pela graça.